Acabou. É isso. Acabou! Salve, salve família, como vocês estão? Tudo certo, tudo tranquilo? Espero que vocês estejam bem, mano, de coração, tá ligado? E, mano, ó, então, mano, Felicity Rock que lançou um som, mano, som novo, ó, Senpai, mano, na produção de Sidney Escasso nos Beats. É isso, mano, nossa, tô animado pra ver como que é, mano, porque, porra, velho, Felicity Rock canta pra caralho, a voz dela é muito boa, real mesmo, mano, nossa, que voz perfeita, mano, sem comentários. E, mano, se você caiu aqui, assim, tipo, do nada, mano, já se inscreve aí no canal, tá ligado? Pra ajudar nós, mano. Ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo, mano. E, mano, deixa um like aí pra ajudar nós, deixa tá ligado? comentário também, tá ligado? Comentário também, mano. Lembrando que lendo nos comentários já vai sair, hein, mano. E ó, molecada, vai gravar assim pra amanhã, seguinte, mano. segue nós no Insta, mano, porque lá a gente, tá ligado? Se você E quer no que a gente... Twitter. No Twitter também. Se você quer que a gente reaja a algum vídeo, mano, fala no Instagram que a gente vai dar prioridade pra quem escuta, pra quem manda mensagem lá, tá ligado? Se você seguir a gente no Instagram e mandar mensagem pra gente reagir a tal vídeo, a gente vai responder na maior humildade, mano, e vai reagir sim, tá ligado? A gente tá dando prioridade pras pessoas que estão pedindo vídeo por lá, tá ligado? Em vez dos comentários. Porque, tipo, o comentário a gente também faz, só que, tipo, lá a gente tá dando prioridade. E também a gente tá dando prioridade. E também a gente tá dando prioridade pra quem lança rap novo, tá ligado? Tipo, Felícia, esses caras. Twitter e Instagram na descrição. Tá ligado? E, mano, você já deixou o like, já se inscreveu no canal, já comentou, já Pode seguiu ser, mano, nós no sem Twitter enrolação. e no Instagram? Então nós pode começar o vídeo, né? Ó, e falando aqui, mano, eu sei que essa enrolação é chata e tal, mas sei que essa enrolação é chata e tal, mas se você tá vendo até aqui, mano, obrigado, tá ligado? Naquele pique. Você é da hora, mano. Você é um cara diferente. Tá ligado? É que a gente tá tem ligado? que pegar 10 minutos de vídeo, então a gente tem que falar qualquer bosta aqui, tá ligado? Não é necessário, mas tipo, a gente tipo, precisa pra ganhar alguma coisa, tá ligado? Nesse negócio que a gente tá fazendo. Entendeu? Aí, mano, é chato e tal. Se você quiser pular direto pro React, mano, pode pular. Eu pulo direto pro React em alguns vídeos aí, mano. Mas é da hora às vezes, tá ligado? Manter aquele papinho e tal, mano. Ouvir os caras falar qualquer bosta antes, depois do vídeo e tal. Peço desculpa por isso, mano, mas infelizmente agora tem esse bagulho de 10 minutos, que sei lá, porque eu sei, tem que bagulho de anúncio e tal, mas foda-se. Mano, vamos pro vídeo aqui, tá ligado? Felicity Rock Senpai. Só Senpai de qualidade, deixa o like, hein? Só Senpai de qualidade, deixa o like, hein, mano. Tô falando, mano. Calma que o fio aqui tá atrapalhando. Ô, o fio aqui tá atrapalhando. Cala a boca, mano. moleque, dá uma Então, sugada, filho. Frog, porra. Aí, pra quem não sabe, eu sou o Frog e ele é o EDV. Cabelo curto, mano. O LDV, ó. O gostoso aqui é o Frog. Então, manos, sem enrolação, tá ligado? vai. Ei, Rockers, agora você Ei, vai Rockers. escutar no Muito Spotify daorinha. e em todas as Tá louco me plataformas imitar, mano? digitais. Cala a boca, moleque. Link na Você é descrição. Link na dotado, descrição, hein? Nossa, mano, eu amo esse tipo de beat, velho. Sei lá por que vai. Pô, já começou bom. Esse tipo de beat é muito foda. Tipo aquele, tipo... Sei lá, não sei explicar. bailando, bagulho assim, tá ligado? Minota Senpai, deixa eu provar o gosto do teu beijo. Eu Minota gosto como? Senpai, sei que nós temos o mesmo desejo. Dança comigo lá na aldeia do som. Nunca teve vibe sob a luz do neon. No fim da noite vem no estilo gatão. Pra tirar o meu batom. Ele sabe conquistar tudo que deseja sem medo. Ele carrega no olhar um indecifrável segredo. Nossa, Me deixa cara, sem graça, com um sorriso. Você chega perto então, já mentalizo. Dando gastando chac no paraíso. Nossa, mano, tá muito daorinha. Caralho, tá muito bom, mano. Vive fazendo jogo comigo. Esse anime é muito bom. É muito louco esse rap desses Vida animes. demora pra querer ser mais que um amigo. Ah! Pode ser foi pra mim. Só que eu descobri que você também tá afim. De uma ninja, mas então espera por mim. Te encontro no além do fim. Nossa, sim, mano. Eu ia na hora, hein. Nossa, não dá até pra dançar, mano. Você é louco. Minota Senpai, sei que nós temos o mesmo desejo. Dança comigo lá na aldeia do som. Um trap vibe sob a luz do neon. No fim da noite vem no estilo gatão. Pra tirar o meu batom. Ô, Felícia, Senpai, mandou bem senpai, nessa, eu pai. tive um sinal que a gente vai bem. Tem uma pastel, me tornei Ah, sua metal. refém. Logo eu tô ninguém, não Nossa. rola a ninguém, mas contigo passei mal. Nossa, caralho. Aquele jeito proibido, uma paixão fulminante em 40 anos já. Peguei. Pra você querer me tornar tua deusa do novo mundo. Minota
Caralho, muito foda, muito foda. Caralho, que chave. Me nota senpai, sei que nós temos o mesmo desejo. Dança comigo lá na aldeia do som. Trap vibe sobe a luz. Esse produto ficou muito bom, mano. Caralho, caralho, caralho. Vai tirar o meu batom. Estilo Caton. Muito chave, mano. Felicidade, mano. Mas vai querer ser mais que um amigo. Uma ponte fraca sempre foi no caminho. Só que eu descobri que você também tá afim de uma ninja, mas então espera por aí. Te encontro no vale do fim. Me nota senpai. Tá muito daorinha, mano. Tá muito daorinha. Me nota senpai. Vai me Sei que imitar nós de novo? temos o mesmo desejo. Dança comigo lá na aldeia do som. Nossa, ficou muito foda, mano. Sobe a luz do neon. No fim da noite vem no estilo catão. Vai tirar o meu batom. Tá, vai achar que vai ser viado dançando assim. Deixa eu provar, eu gosto do teu não é? beijo. É, mentira. Nota senpai, sei que nós temos o mesmo desejo. Dança Ai, comigo lá chave, na aldeia do som. Nossa, ficou muito bom. Vibe sobe a luz do neon. No fim da noite vem no estilo catão. Vai tirar o meu batom. Ai, que louco. Caralho, ficou muito brabo, mano. Porra, velho. Caralho. Felícia. Nossa, eu amo a Felícia, mano. O som dela é. Nossa, a voz dela é muito mandou. boa. Caralho, a voz dela é muito boa, mano. Perfeita, na moral. Meu Deus do céu. Ai, mano, que voz que é essa? Puta que pariu. Muito, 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 muito bom. Caralho, mano. O flow ficou muito da hora, mano. O refrãozinho. Mano, tá ligado? Aquele refrão que gruda na mente? Vai ser esse aqui, mano. Grudou. Tá ligado? Já grudou na mente esse refrão, mano. Animada pra caralho. Nossa, a letra ficou muito boa, mano, tá ligado? Cada referência, assim, de cada chave. anime, mano. Nossa, é muito brabo, mano. E, mano, Felícia, tá ligado? Deitando como sempre, mano. Nossa, Porra, o último muito som massa, dela, Anjo de muito Papel. massa. Nossa, mano, que som foi aquele? Esse som aqui ainda, mano, tá ligado? Nossa, Que é pique aqueles tipo É tipo mexicano, bagulho assim, tá ligado? tipo, É como é que fala? tango, o bagulho de tango, Ah, né? é, Tipo bagulho assim. do o pai do BMZ, não sei. É, sem pai. Sem pai, ou né? pai, Acho sei que lá, é. uma coisa assim. Ficou É, muito da hora, ficou ficou tipo da no mesmo hora. estilo, tá ligado? E, mano, esse estilo de música é muito da hora. Nossa, puta que pariu, eu amei, mano. Nossa, muito, muito, muito bom mesmo, mano. Sem Na pai, moral, assim, sem né, pai é o nome da música dela, agora que eu falei sem pai. É, filho, sem falar o nome dela, tá chapando, filho, caralho. É, acho que é Kawaii, tá falando Kawaii. Kawaii. O BMZ ficou da hora. É, ficou muito foda, muito foda. Nossa, Loli VMZ, do mano. BMZ também. Caralho. ficou daorinha. Loli? Loli? Ele fez um som chamado Loli? Fez hentai também. Lolizinha! Fez hentai. Lolizinha! Loli, mano! Não, mas ficou Caralho. mó foda, só não foi. Sai fora, o Ele fez som de trap Não, também. uma viseira aqui De da mina trap. Lolizinha, da Lolizinha, mano. Não, não. Ele fez não, som de não, trap. não. É um trap de Loli? Não, a mulher trap. Sabe? Tem. O que tem, velho? É mó da hora, mano. É meme. Não é possível. Nossa, que Não é possível, mano. O cara fala, vou pegar a menininha de 12 anos e... Vou guardar você no porão. Eu sou seu One-chan, então tem que cuidar de mim. Você tá ligado que eu vou te pegar facinho. É Mano, tipo isso? Não. O som do VMZ é 1000 vezes melhor que você. Tá Não, pra mas avisar. continua sendo VMZ, sobre LOL, mano. Eu amo você, mano. Tipo, de verdade. O cara é eu brabo, amo mano. você, VMZ é foda, cara. VMZ é foda. Mano, Pode falar. VMZ, aquela música que lançou lá do Zeitz, velho, branco. Nossa, e do Zeitz é preto, muito eu brabo, sou muito Zeitz, brabo, mano. dualidade, mas só Você é louco, mais cachorro, manipulação. pedrada. Então, molecada, esse foi o React, tá ligado? Espero que vocês tenham gostado, mano. Eu vou falar de novo, deixa o like, deixa qualquer comentário, se inscreve no canal se você É, for mano, novo, vai que você mano. aparece aí no vídeo do Lênin nos É, tá comentários, ligado, Imagina mano? que top. Deixa o mano. likezão, mano. Espero que vocês tenham curtido o mesmo react, mano, tá ligado? E, mano, deixa qualquer comentário aí, tá ligado? Isso deixa a gente muito feliz, mano. O comentário de vocês que anima a gente a fazer. Tipo, mano, eu dou muita risada com seus comentários. Pra Eu amo caralho. ver, mano, tá ligado? A mensagem de carinho que vocês deixam, mano, caralho, fortalece muito a gente continuar, tá ligado? E é isso, mano. Se não fosse por vocês, por a gente nem estaria fazendo mais. Ainda bem que. Ainda bem que sei deu lá, certo, deu né? certo. Gostei, Tá ligado? dando certo, E, mano, né, nós mano? estamos chegando a quase 4 mil inscritos, Quase, velho. Ajuda quase, nós aí a quase, chegar quase. nos 4 mil inscritos, Tá mano, ligado? Por favor, se Uns inscreve aí, 4K, sim. compartilha aí com os caras, mano. Fala, olha os... Humildade olha, sempre, olha esse humilde, vídeo aqui humilde. dos caras, o react dele. Que Os merda, caras fazem velho. react, kkkk. Olha, manda lá pro seu amigo que você nem conversa mais, pra sua avó que tá fazendo porra nenhuma da vida. É, cara. filho, essa porra aí mesmo, cachorro. É, Então, fala tipo, assim, ó, tá ligado, olha mano? esses Deixa eu viados falar, fazendo bagulho. react aqui, fala isso, tá ligado? E, mano, se você quiser deixar alguma sugestão aí que a gente possa fazer pra melhorar o canal, tá ligado? Uma coisa assim, que tá ruim, mano, pode falar, velho, a gente vai se o ouvir som tá alto, se a o som crítica tá baixo. construtiva de vocês, tá ligado? Mas não vai falar, E se liga. vocês são ruins. O que nós pode mudar? Não vai adiantar tá nada, ligado? tá ligado? Não vai adiantar nada. E, Fala assim, mano,
tá meio ruim o som, melhora o som, tá ligado? O bagulho assim, tá ligado? Não vai falar, não gosto de ser, tá, beleza, não assiste o A canal. gente respeita, tudo bem? E, mano, a gente tá tentando achar um meio de tacar 2 Sony, tá ligado? Porque a gente ficar dividindo o fone é meio paia. E mais, tipo, sei lá, eu vou tentar achar. já, Porque, tipo, mas- tem 2 entradas, Calma, mas ele calma, só calma. identifica um. Calma que a gente vai dar um jeito, tá ligado? Fiquem tranquilos. É isso, mano. Agora acabou de ver do vídeo, eu tenho certeza. Foda-se, fiquem com Deus. Vou tomar o seu cu, amo vocês, Pode uma falar delícia. palavrão, caralho. Foda-se, mano. Hiraishi.